curso Administração de Instituições Financeiras Banking, do Programa de Educação Continuada da Fundação Getúlio Vargas, é voltado a profissionais que atuam em instituições financeiras, com foco em bancos comerciais, bem como para aqueles que, direta ou indiretamente, prestam serviços a esse mercado e têm como meta a apresentação, análise e discussão dos principais temas vinculados aos mercados financeiro e de capitais. Este curso está estruturado através de palestras, workshops e jogos que fornecem aos participantes uma visão prática, moderna e integrada da operação dos bancos, por meio de aulas ministradas por executivos e professores com larga experiência neste segmento. Os exemplos trazidos espelham a vivência do dia a dia desses profissionais. Aproveite esta oportunidade para investir em você e se inscreva. Nos vemos lá!